Jurista Avelino Coelho hato assunto ne hafoin sai orador principal ia seminario nasional ho tema movimento patriotismo constitucional consciência crítica banasaun ne be realiza ia recinto Universidade da Paz dili sabaru semana ne. Avelino Coelho hateten estado halo lei ho di bandu patrimonio estado labele Tula Povu ne kontra lei. Nune Avelino considera estado kontra lei no kontra argumento politiku siranian konaba estado tamba estado mak Povu. Tambane es konselu ministru nebe defendemos pensamento si marxista no leninista ne dehan konsetu estadu mai husi povu tambane husi povu mak iha estadu. Ini konsetu rua ko defende mak estadu. Estadu ini organisasi politika do cidadão define de Timor Leste de estadu mak povu, povu mak estadu, halo fanebeke kareta estadu la bebe tula povu. Ngorra ka? Problema. Ang se governo para não ser mais da Roma, da Yankee, quando a gente discute com a Estado, a legislação, a gente Estado, a gente tudo povo, a gente tudo quando torna a família, povo lá onde a estrada cai, a gente tudo, contradição e pensamento, político, não jurídico. Se Estado é povo, povo é Estado, nem a mais do Estado, nem a parte integrante do Estado. Não sei uma carreira do Estado da vez que o trabalho é o problema. Mas se a carreira do Ministério da Agricultura, carreira de vela aos funcionários da Agricultura, da Agricultura, que não afeta, é o Ministério da Agricultura. Governo. Governo, órgão dinâmico. Estado é órgão estático. Contradição básica de mesmo e tamoço e a sociedade. E assunto seluk Padre Martinho Guzmão sente triste o enhira hare estudante Timoruan Barak estuda teori husi nason seluk. Tambane jurista ne encoraja na fatin estudante universitário ia Timor-Leste tenki estuda teori origin husi Timornian Hanesan Nicola Lobato, Francisco Xavier do Amaral, Francisco Borja da Costa, nomos Kairala Sanana Guzmãonian. How vai estuda filosofia ia Europa? Mas se la fale hobby arai, how he tan tema na in tolu. Excellent. Mas estudando sira how ha to hamia rasa ke chewa bote tes. Sakit ne to desi. Ini ha kere ke apa tu hototu. Mahatma Gandhi. Tau he leva se leva. Tau he leva Fidel Castro. Di sini, di tempat ini, ada di Pulau Loba. Ada Jose Alessandro Guzmão, ada Francisco Borja da Costa, ada Francisco Xavier do Amaral. Pensador, nebe hau halo, consciência revolucionária, vigilância revolucionária e prática revolucionária. E me rame-rame com a liga, como eu jogo aí, a gente tem andado revolução mental. A cara que sai Timor é dia, patriotismo é ser orgulho de ser um Timor. E lá, os fotocópicos. Padre Nemos afirma Universidade ia Timor-Leste Barak Makhanorin estudante sira ho teoria husi nasan seluknian. Tambane juristane sugere ba Universidade atu estuda livro no teoria nebe produsu si matenek na in Timornian nune belesai si dadaung hatene lolos sistema demokrasia ia Timor-Leste. En kuantu orador principal ia seminario nasional ne Makanesan, Padre Martinho Guzmão, Padre Domingos Mobere, Fernando Guzmão no jurista Avelino Coelho. Querino dos Santos, Lamberto da Silva, GMN.